Chega de esperar. Vem agora mesmo para a Ultra Velocidade Rio Cable. Carregue seu streaming preferido muito mais rápido. Assista seus filmes e séries na máxima resolução e navegue na internet numa velocidade imbatível. Vai continuar esperando? Ligue grátis e conheça nossos planos. 0800 000 3268. Rio Cable, nosso maior plano é você. Economia do Lar Supermercado de Macuco. Açougue, padaria, lanchonete e mercado em um só lugar. Toda semana, uma promoção diferente para você com preços imbatíveis. Às quartas e quintas, frutas, verduras e legumes fresquinhos, selecionados para você com muito carinho e com os melhores preços. Economia do Lar Supermercado. O melhor conceito em economia. Na chegada de Macuco, próximo à prefeitura. Estamos aqui com João Pedro e Toledo, boteco do Toledinho, tomando seus drinks aí. Aqui ó, Toledinho, vem aqui conferir os melhores drinks feitos pra você. Fala aí, o que tá sendo aí pra você a festa aqui em Macuco? O evento hoje tá sendo maravilhoso. A melhor barraca da festa tá aqui. O acompanhamento gostoso da gente. Se Deus quiser, no que vem nós estamos aqui de novo. Felipe Araújo já curtindo o show pra vocês aí, levando aquelas músicas gostosas, curtindo um drink Toledinho. Fala pra nós. Prezamos pela qualidade e pela diversão dos clientes. Estamos aqui pra atender todo mundo bem. E além de atender bem, a gente também tá aqui pra curtir o showzaço aí do Felipe Araújo. Pô, show lindo. Estamos aqui com a galera da TV aí, ó. Qual é o próximo evento que vocês vão participar agora? Casimiro de Abreu. Semana que vem a gente vai estar lá firme e forte. Equipe Toledinho presente. E é tudo nosso. Só não pode parar. É isso aí, parabéns pelos brinques aí. Vamos agitar essa galera aí. O pessoal adora o drink aqui. Rapaz, a gente tem muita variedade de drink. A gente tem muita opção. O pessoal adora. É muita coisa boa. E além do nosso cardápio, a gente tem uma coisa em comum que a gente leva pelas festas. A alegria que contagia a galera. A gente leva a emoção, a qualidade e o bom atendimento que todo mundo gosta, né? Daquele clima, daquela parada que a gente abraça os nossos clientes, né? Além de, tipo assim, a gente não preza só pelos clientes, pelo dinheiro, a gente preza pelo bom atendimento e pela galera pra voltar sempre pra estar com a gente. É isso aí, a TV Regional levando pra você o que é de melhor na Expo de Macuco. I'm going to go to the next one.
Pra não arrancar outras roupas, quantas vezes tive que prender o meu instinto pra não soltar minha mão boba enquanto você. Vamos aí mais um aqui, a galera curtindo aí a festa. Felipe Araújo deu um tempinho pra se refrescar. Tá aí outra pessoa se representando, Felipe Araújo. E mais um curtindo essa galera aqui, ó. Como é que é seu nome? Vitória. Você tá gostando da festa, Felipe Araújo? Sim, muito bom. Você gosta das músicas dele? Sim, amo. É, e você? Fala como é seu nome? Laís. Tá gostando da festa de Felipe Araújo? Tô amando. Você é muito fã dele? Que legal, isso aí é a galera aqui, ó, curtindo o Felipe Araújo, muito show sensacional, daqui a pouco ele vai voltar novamente cantando suas músicas. Aí estamos aí todo mundo curtindo a galera, curtindo Felipe Araújo, domingo, último dia de exposição, e a galera toda animada curtindo Felipe Araújo, e essa galera aqui toda animada, vamos ver como é que eles estão achando do show aqui. Fala pra gente aí, o que você tá achando do show do Felipe Araújo? Muito bom, gostei. Dança muito? Dança. Vai curtir mais vezes ele? Você é fã do Felipe Araújo? Sou sim, vou curtir mais vezes. Sua amiga aí tá curtindo bastante? Pergunto pra vocês mais uma vez. Fala pra gente, como é que tá aí a música Felipe Araújo? Tá curtindo bastante a festa de Macu? Tô amando, tô amando! Aí você vê a galera aí curtindo muito, gostando da música de Felipe Araújo. A TV Regional, juntamente da Expo de Macuco, levando o que é de melhor pra vocês. Tá solta, provavelmente semi-nua, abaixando o banco, desabotoando jeans enquanto sem futuro, caço na rua escura. Você não merece eu, merece o malandro que eu vou virar. Todo mundo curtindo a galera, curtindo Felipe Araújo, domingo, último dia de exposição, e a galera toda animada curtindo Felipe Araújo, e essa galera aqui toda animada, vamos ver como é que eles estão achando do show aqui. Fala pra gente aí, o que você tá achando do show do Felipe Araújo? Muito bom, gostei. Dança muito? Dança. Vai curtir mais vezes ele? Você é fã do Felipe Araújo? Sou sim, vou curtir mais vezes. E sua amiga aí tá curtindo bastante? Pergunto pra vocês mais uma vez. Fala pra gente, como é que tá aí a música Felipe Araújo? Tá curtindo bastante a festa de Macu? Tô amando, tô amando! Aí você vê a galera aí curtindo muito, gostando da música de Felipe Araújo. A TV Regional, juntamente da Expo de Macuco, levando o que é de melhor pra vocês. Se gostar dos que mentem, dos que enganam, dos que transem, depois some, então dá. O vagabundo que era só na sua cama, agora vai viver pra vagabundear. Fica torcendo pra uma boca cancelar e ter brecha na agenda pra eu te pegar. I'm going to go to the next one.
Deixa o coração falar. Se tem quem fala alto, tô fazendo nada. Eu falo também, se me faz juiz. Mas os amigos não estão lá. Deixa o coração gritar. Bate uma hora, senta a mão, liga de jeito. Agora estamos aqui com o show de Felipe Araújo, já do encerramento da festa da Expo. Domingo, todo mundo, a galera curtindo aí. Vamos, o que, que a galera tem pra falar com a gente aí? Fala pra gente, tá gostando, Felipe Araújo? Oi, estou amando, o show tá maravilhoso. Tá preparada pro próximo evento ano que vem também? Sim, se Deus quiser. Vamos ver aqui mais uma galera se divertindo. Essa galera, como é que seu nome? Tá gostando, Felipe Araújo? Oi? Tá gostando, Felipe Araújo? Tô, bastante. É fã dele? Muita gente aí curtindo, então a festa Felipe Araújo cantando aqui na Expo de Macu. Domingo, o último show, um show sensacional, todo mundo está divertindo. Vamos aqui com mais uma galera. Fala pra gente, como é que tá a festa pra vocês? Maravilhoso! Você é fã de Felipe Araújo? Sim, muito! Aí, então vamos curtir mais um pouquinho da festa deles aqui, que tá maravilha. O último dia de show, domingo, Expo de Macu. Vocês, a TV Regional, juntinho com vocês. Está há mais de 80 anos presente na sua vida, compartilhando sabor, compartilhando amor, compartilhando momentos. E agora podemos criar ainda mais experiências únicas. Visite as lojas Macuco e aproveite os produtos que você já conhece em um ambiente aconchegante e repleto de sabores. Aprecie um bom café e prove nossas delícias preparadas com muito carinho e dedicação. Cooperativa de Macuco, feita por nós, especialmente para você. Você consegue imaginar como seria o planeta sem a reciclagem do lixo que você produz? A M Reciclagem tem um compromisso com o meio ambiente em que vivemos. Somos uma empresa que recolhe, higieniza, separa e permite transformar aquilo que você descarta em diversos produtos que retornam como utensílio para o seu dia a dia. No mundo, nada se cria, tudo se transforma. A M Reciclagem. Reciclar é preservar a natureza. Thank you.